Fala, pessoal! Fala, pessoal! Estamos aqui novamente no caminho de Balneário Camboriú. Vocês vão ver essa vista linda, maravilhosa aqui no Balneário Camboriú. Olha só a descida! E antes de ver isso, curta, se inscreve, compartilha o canal do nosso amigo. Nosso amigo Eliezer, esse vídeo vai pro canal dele. Olha só, pessoal! Balneário Camboriú, dia 11 de março de 2008. Domingo. 2018. Olha só, pessoal. Aqui é Balneário Camboriú, mais conhecido como Dubai Brasileira. É lindo, não é? A gente vai descer, vai dar um pause, daí a gente vai pela orla e vamos filmar mais um pouquinho aí, esse nosso segundo vídeo. E espero que vocês gostem. Lembrando, não deixe de se inscrever no canal do meu amigo Eliezer. Compartilhe, curta. Deixe o seu like, compartilhe esse vídeo. E Balneário Camboriú, Santa Catarina. E tamo junto. Fala, galera. Voltamos. Vamos pegar a orla de Balneário Camboriú. Vamos pegar a praia, o bondidinho lá em cima. Fala alguma coisa aí. Tamo junto, pessoal. Ah, vou dar pra ele filmar que eu tô dirigindo e agora a mão é dele. Não, é tamo aqui, junto, ó. Isso aqui é a Barra. Barra Sul, né? Barra Sul, aqui. É Barra Sul do Balneário, Balneário. Tem lá, Camboriú. Tipo um farol também, que vai lá no fundo, lá no mar. Farol. Tem um restaurante flutuante. Lá também. Muito top. E essa é a praia. De Balneário Camboriú. Balneário é virado em prédio, né? Só tem prédio, estão construindo mais prédio. É, aqui acho que 70% dos moradores é tudo, mora tudo em apartamento. 70%, 80%. Olha só a coisa linda. Ah, você fala que a maré tá um pouco alta, né? Mas a maré tá alta, mas o mar tá calmo, né? É, tá sempre assim. Olha só, pessoal. Olha os prédios lá. Bonito de tudo, gente. É... foi tudo criado por Deus, né? O homem estraga tudo. O homem estraga, não sabe valorizar. Tá aí, pessoal, Balneário Camboriú. Vim pra Santa Catarina, passa por Balneário Camboriú. Itajaí. Vocês vão gostar. Aqui tem as cidades próximas, que são cidades de praia também, Porto Belo, né, Felipe? Porto Belo, Bombinhas, Bombas. Zimbros, Itapema. Nossa.